tomorrow. Nah, nah. Like there's no tomorrow. Ooh, we can own the night. E aí galera, tudo beleza? Aqui é o Assassin, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Minecraft, o Mundo dos Mulas. E é o seguinte, rapaz, você que tá curtindo o Mundo dos Mulas aí, essa série de Mine incrível que a gente tá fazendo, mano, não esquece de deixar o likezinho maroto. O canal de todo mundo que tá participando dessa série vai estar aqui na descrição. E manos, antes de começar o vídeo, já vou pedindo pra vocês, vamos bater 1000 likes nesse vídeo para que o próximo vídeo de Mine aqui do canal tenha mais de 30 minutos, beleza? Seja mais comprido, tenha mais coisa aparecendo aqui no vídeo, beleza? Então, mano, deixa o likezinho aí, maroto. Vamos bater 1000 likes nessa bagaça. Eu sei que vocês conseguem. A gente tem conseguido em quase todo o vídeo dessa série. Então, só vamos, rapaz, beleza? Mas uma notícia triste é que no último nós não conseguimos, então esse vai ter menos de 20 minutos, beleza? Vai ser um vídeo mais rapidão aqui, só pra fazer uns retoques mesmo, beleza? Então, só vamos, galera. E é o seguinte, caras. Hoje, primeira coisa que eu vou fazer é falar do meu cavalo, pessoal, que eu peguei no último vídeo. Quem não viu, vai lá dar uma olhada, tem a playlist do Mundo dos Mulas aqui na descrição. Na descrição não, tem no meu canal, nem precisa da descrição, né, moço? Enfim. E, caras, uma coisa que o Bruno me deu aqui, ó, ele me avisou na call, foi que ele me deu uma armadura de ferro para cavalos. Então vamos lá já. Mano, vamos dar aquela... colocar aquela armadurinha, deixar nosso cavalo protegido, tá ligado? Todos os cavalos aqui estavam com armadura, menos o meu, né, moço? Vamos lá, colocar a armadurinha aqui. Já era, olha só o cavalo que bonito. E, mano, outra coisa, ele tava sem nome aqui, beleza? Eu vou quebrar essa bagaça e vou colocar... deixa eu até montar nele só pra eu pegar a placa, vai. Peguei já? Já, beleza. Deixa eu se vazar daqui, show. Manos, vamos lá, tava aqui, né? Aqui, tá. Mano, olha só, é o seguinte... antes, vamos jogar aqui embaixo. Assassin. Show. Tá? Pra avisar que é meu cavalo, né? E, manos, eu pedi no último vídeo pra vocês me darem opiniões de nomes, né? Sugestões pra nomes pro meu cavalo, beleza? E, como sempre, teve muito comentário com nomes muito diferentes. Alguns muito legais, outros nem tanto, outros não tão criativos, mas tiveram muitos nomes bons, muitos nomes legais. Eu tive dificuldade para escolher esse, mas no final eu acabei ficando entre dois nomes. Um deles foi Agro, em homenagem ao cavalo lá do... caraca, Shadow of Colossus, beleza? Um jogo muito da hora, eu joguei, curti demais. E um cavalo aí que... às vezes eu acho que marcou mais a galera do que o protagonista do jogo, né? Mas enfim, galera. E, manos, o outro nome que eu curti bastante, que é também uma homenagem a um amigo meu, Montalvão, né, moço? Foi o nome Pichilinga, que ele usava pra nomear um morcego que ele tinha no Minecraft, eu acho, numa série antiga. Eu não lembro agora, beleza? Eu sei que é ele que usava isso, tá? Mas, o que eu achei? Eu acabei gostando mais do Pichilinga, mas ficaria mais legal o Pichilinga se fosse num cavalo preto, né, pra combinar mais, parecer mais, né, com o morcego, né, que é mais escuro. Então, cara, esse meu cavalo aqui vai ser o Agro, beleza? Ih, rapaz, quase que eu escrevi errado. Vai ser o Agro, beleza? Então, mano, só vamos. Temos o nosso cavalo aqui, Agro, tá? É assim que se escreve? Deixa eu até pesquisar aqui, moço. É isso mesmo, galera, dei uma pesquisada aqui e realmente é Agro o que se escreve, desse jeitinho que tá aqui mesmo. Então temos nosso cavalinho, o Agro, já com a armadura bem protegido, e tá chovendo e tá à noite, mano. Ó, os mulas, eles deram uma adiantada braba, eles pegaram umas lhamas ali. Eu não vou nem olhar aquilo dali, porque aquilo dali provavelmente é spoiler de vídeo dos outros caras. Porque o Bruno vai viajar e ele... tá adiantando o vídeo pra caramba, né? Então não sei quando que vai sair isso daí que eles fizeram, beleza? Então nem vou mostrar, tá certo? Até que saia. Manos, vamos lá. Hoje, o que eu vou fazer, galera? Deixa eu mostrar aqui, eu dormi só pra amanhecer, né? Pra não ficar os mobs chato a beça. E, manos, o Texudão, Texudo Insano, Excelência Gamer, ele... e, mano, eles mudaram bastante coisa aqui na vila. Eu vou passar olhando pro chão pra não dar spoiler de vídeo de ninguém. Vamos lá. Cara, o Texudão, ele fez uma fazendinha de Nether Warts aqui, beleza? Com Soul Sand, tá? Mano, é o seguinte, eu não sei se isso aqui é o suficiente, porque isso aqui, tipo assim, são três fileirinhas, ou isso aqui podia, né, ficar terra normal também. Depois eu vou ajeitar. Mas, manos, olha só, não sei se isso aqui é o suficiente pra todo mundo, então o que eu vou fazer, galera? Hoje eu vou lá no Nether, tá? Pegar mais Soul Sand, pra fazer mais um... aumentar um pouquinho esse campo aqui que ele fez.
tá certo? Pra dar mais... Mais... Como é que eu posso dizer, moço? Mais... Pra todo mundo poder usar, né, isso aqui, né, galera? Inclusive, carvãozinho aqui, sempre bom, né? Acabei de achar, vamos pegando, né? Não vamos desperdiçar... Ô, rapaz, eu odeio esse pulo automático do Minecraft! Filha da mãe, eu tenho que desativar isso, eu sempre esqueço. Beleza. Vamos lá. Ah, com o que que eu preencho? Vou preencher com terra mesmo, né? Vamos nessa. Ficar aqui. Show. Tá, eu vou pegar mais umas fileirinhas pra deixar aqui. Deixa eu, inclusive, já colocar essas duas Soul Sand aqui. Beleza. E, caras, eu não sei quantos que eu tenho que pegar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20. Beleza. São duas fileiras, né? São 20, então. Então vamos lá no Nether caçar essa bagaça. Aproveitar e pegar um pouquinho de quartz. Beleza? Nether quartz, que dá pra fazer bloco de quartz, que é um bloco branquinho. Eu vou poder usar pra decorar. E eu não sei pra que mais que serve o quartz. Talvez sirva pra alguma coisa, pra alguma coisa mais útil do que decoração. E eu não tô ligado. Então me digam aí se você sabe, se você aí que tá vendo o vídeo sabe de alguma utilidade pro quartz que eu não sei. Moço, deixa aí nos comentários que vai ajudar muito. Outra coisa também, caras, antes da gente ir logo pro vídeo, outra coisa também é que eu já tô com 3 packs de tijolo, de bloco de tijolo e 10 de um quarto pack aqui, beleza? Quando eu estiver com 4 packs certinho, eu vou fazer a live pra gente construir a nossa casa, que vai ser, de fato, aqui do lado de fora, beleza? Então só vamos, rapá. E aí sim, quando a gente estiver com a casa pronta, eu vou quebrar ali a cerca e tudo mais, tá? Então vamos lá, galera. Eu vou descer aqui um pouquinho. Eu já tô com a minha espada, tô com picareta, tô com pá também. Então só vamos, galera. Deixa eu ir lá. Ah, e outra coisa que eu tenho que fazer também é que nós temos a nossa sala de encantamento. E nós temos a nossa sala de armaduras, que eu tenho inclusive que completar. Eu vou fazer uma sala de poções pra cá, beleza? Eu ainda vou fazer, tá certo? Então calma. E o Nether Watts também vai ajudar pra isso, né não, rapá? Mas então vamos nessa, vamos pular aqui. E só vamos... Ah, outra coisa que eu vi também, que eu vou mostrar agora pra vocês, é que eles fizeram uma fortaleza aqui, galera, pra se proteger, beleza? Inclusive eles fizeram com bloco de quartzo, né? E eu tô ouvindo... Ah, aqui, ó. É Gastly? Cara, eu sempre esqueço o nome desse bicho. É Gastly, tenho quase certeza que é. Eu vou ter que fugir dele, mas tá muito perto... Não, ele saiu de perto. Corre! Corre! Corri! Fui pro outro lado! Vaza! Ai, caraca! Ele errou. Me erra. Me erra, rapá. Por favor, me erra. Vamos nessa. Vamos correndo pra cá. Vamos tentar achar umas areias de alma. Ver se a gente pega também umas glowstones e tudo mais, que vai ser muito útil. Beleza? E, cara, eu tô ouvindo mais Gastly, mano. Caraca, vaza daqui, rapá. Ó, tem, né, tem quartos pra lá. Ah, aqui tem... É areia ali? Não, não sei se é areia da alma, não. Soul Sand. Vamos nessa, vamos indo pra lá. Né, não? Vamos lá, galera. Tem mais minérios ali embaixo. Eu vou coletar o máximo de minério possível, né? O vídeo de hoje vai ser pra minerar no Nether, beleza? Então, vamos lá, galera. Eu tenho que tomar cuidado, logicamente. Aqui tá... Nossa, tá longe de ser a altura certa, né? Tô muito em cima. Tudo bem. Tudo bem, moço. Eu tenho bloco. Ah, tenho bloco de madeira. Vai ter que servir, né? Beleza. Tá. É, eu tô com ainda 20. Chegando lá, eu tiro, né? Isso aqui é o que, cara? Iron Shovel. Tá, eu esqueci o que é... Ah, vira gravel. É, esquece. Não, que shovel o que, mano? Eu mudei de pra pá de ferro e... Nossa. Não vou nem comentar isso aqui, galera. Fui meio burrinho. Vamos pegar aqui o quartzo. Beleza? Nossa, eu tô ouvindo muito o bichinho, mano. Sai de perto, rapá. Eu odeio esse barulho dele. Vamos lá. Vamos quebrar isso aqui também? Que dá pra fazer uns bagulho com isso, que eu tô ligado. Umas cercas diferenciadas, meio vermelhona. Vamos lá. Tem mais quartos aqui pra cima e eu quero saber onde que tá a Soul Sand, mano. Quebrar aqui. Beleza.
Nossa, zumbizinho. Pigman, mini Pigman, tá ligado? Que nem o zumbi que tem pequeno. Caraca, não sabia que tinha um Pigman pequenininho, não. Beleza. Bem, tem mais pra cá. Vamos catando as coisas, né, galera? Ai, pessoal, ainda tem um cachorro pra ser nomeado, né, galera? Como eu disse pra vocês, eu vou criar um exército de lobos, tá certo? Eu quero um exército de lobo mesmo, pra eu sair pras aventuras, assim, junto com eles, tá ligado? E só bater no bichinho uma vez pra ele morrer, tá ligado? Pros lobos atacarem, finalizarem ele, tá? Então só vamos, rapá. E, cara, a gente tem que achar mais Soul Sand, velho. Os caras catou tudo mesmo, tá ligado? Vamos lá, pessoal. Tem bastante quartos por aqui, mas eu não tô achando... Ah, aqui o Soul Sand. Beleza, tem pra cá, ó. Vamos catar esse Soul Sand, moço. Eu preciso de 20. Vem em mim. Acho que eu já peguei. Deixa eu ver aqui. 12, quase. Vamos lá. Beleza. Agora foi quanto? 18 e 20. Beleza. 21, vai. Só pra ficar assim. Só pra ficar simétrico. Ai, vamos nessa, pessoal. Tem mais quartos pra lá. Eu queria pegar um minério que eu vi, só que eu acho que ele tá mais embaixo. Depois é só eu dar barra aqui o mesmo. Ó, aqui tem glowstone que eu posso pegar. Beleza. Vamos lá, vem em mim, glowstone. Na verdade vai vir a poeira de glowstone, né? O pó de glowstone, sei lá. Quebrar essa bagaça daqui. Bem, o máximo possível quebrar, né? É sempre bom ter o glowstone aqui. Pra iluminar e pra outras coisas também que serve. Vamos lá, galera. Serve até pra fazer algumas poções, né? Ai, nossa. Ah, eu tô sem machadinho. Ah, não tem problema, vai. Me matar mesmo. Tem como eu descer ali sem me matar? Eu tô calculando isso. Cadê? Será que tem algum jeito mais fácil de descer, galera? Vamos ver. Ó, por aqui parece que tem. Vamos lá. Opa! Ai, ai, nossa! Me joguei, mano. Tá. Madeirite. Tá legal. Nossa, fecha isso aqui, rapá. Boa. Como é que a madeira tá parando a lava? Agora que eu pensei nisso, mas tudo bem. Não tem problema, né? Bem, o Pigman que vocês me disseram que não me ataca se eu não atacar ele antes, né? Então de boa, ele só revida, né, rapá? E aí, Pigman? Tranquilo, moço? Vamos lá, tem nada de errado aqui não. Cara, cadê o minério que eu tinha falado? Ele tá mais pra baixo, né? Se ele tá mais pra baixo, ele tá muito lá embaixo. É aquele minério laranjão que eu tô falando, galera. Bem, vamos ver se eu consigo alcançar ele, mas vamos pegar antes aqui um pouco de quartz. Cara, fazer uma mineração da hora mesmo, tá ligado? Vai pegar o máximo de coisa que eu conseguir. E na maior variedade também, né? Ah, eu peguei esses blocos aqui, né, de... Netherrack, beleza. Nossa, ele quebra muito fácil. Não quartz, né? Esse bloquinho daqui. Beleza. Vamos lá. Ah, aqui tem muito... Nossa, tem muita areia. Eu ia falar areia da alma, né? Soul Sand, fica mais da hora. Vamos lá. Aqui é a mesma coisa, né? Mas um tá em inglês, outro em português. Mas tudo bem. Descendo pra cá. Pra cá. Ai, nossa. Tá certo. Caí certinho. Beleza. Olha só. Isso daqui vira... Ah, garoto. Ah, isso queima. Caraca. Bem, mas eu peguei os blocos. É o que importa, não é mesmo? Vamos lá. Pega, moço. Por que você não pega? Eu vou descer aqui. Peguei. Tô nem aí. Vamos lá. Eu vou quebrar o máximo possível disso aqui. E aí depois eu pego. Isso aqui também pode servir pra fazer uma trollagem, galera. Porque agora que eu vi, eu não sabia antes. Eu achei que era só bonitinho. Eu não sabia. Mas ele queima, ele bate, ele tá dando em você que nem o cactus, tá ligado? Então isso aqui vai ser muito útil. Pra futuras trollagens.
Lembrando, né, que eu disse que eu ia trollar o Excelência, o Bruno e o Raj, e eu só trollei o Excelência, coitado, até agora, né? Então, né, ainda tem trollagem na conta aí pra eu fazer. Porque os três me trollaram. Então vamos lá, galera. Ah, me digam aí que tipo de trollagem eu posso fazer com esse bloquinho daqui, já que ele machuca, né? Sei lá, moço. Boa. Beleza. Mais alguma coisa? Pinsou sendo de abessa aqui, mas eu não vou precisar. Na verdade, eu vou pegar assim pra aumentar um pouco mais ainda a nossa fazendinha. Vamos lá. Beleza, cheio de Soul Sand. Vamos lá, boa. Temos 45, vamos pegar 50, só pra zerar, vai. Beleza, 50. E tem Enderman ali. Aquele Enderman tá meio diferente, mano. Tá pegando fogo agora, no caso, né? Enfim. Cara. Opa, você veio me atacar? Vaza, troca. Filha da mãe, sai! Nossa, que vacilo. Eu nem olhei pra ele. Mas tudo bem, galera. Morri pra ele, não tem problema. Não tava esperando isso. Tá certo. Bem, pegamos o que a gente veio pegar, né? Deixa eu só guardar o resto. E vamos lá, galera. Deixa eu ver aqui. Se eu não me engano, esse bloquinho aqui... Não, ele não faz coisa. É, não faz não. Ah, eu achei que ele fazia, galera. Ou talvez faça de outra maneira, eu não sei, né? Vai saber, moço. Sei lá, galera. Me diga aí se dá pra fazer alguma coisa com isso aqui. Eu não me lembro agora. Isso aqui dá pra fazer? Eu não sei se dá pra fazer um bloco maior, sei lá. Enfim. Vamos guardar essas bagaças. Aqui. Ah, tem mais Soul Sand aqui, olha só. Quartz, nós temos dois... Um pack, na verdade, temos um pack e alguma coisa. Uns 10 aqui. Guardar essa bagaça e show. Sobrou só as Soul Sands que tinha aqui. Vão, né? Pô, passei pela espada e não pegou, mano. Sério? Agora pegou. Eu, hein? Vamos lá, galera. Vamos correr lá pro... Pra onde o Texudão deixou a fazendinha de... Nether Warts dele. E vamos preencher aquela bagaça, né? Vamos completar ela. Vamos lá, garoto. E, cara, eu tô me perguntando... Eu tava me perguntando outro dia... Onde é que estão os golems? Porque tinha golem aqui. Aquele golem de ferro, né? Que são amigos nossos. Só que eles sumiram. Será que outra pessoa matou? Eu não sei. Eu já tinha matado antes, né? Da primeira vez. Vamos lá, então, galera. Vou colocar as Soul Sands aqui, mano. Bagulho mó macabro, tá ligado? Cheio de cara. Coisa mais macabra que eu já vi no Minecraft é isso daqui. Vamos nessa então, galera. Vamos quebrar isso aqui. Quebrar todas as warts que já estão crescidas. Beleza. Pra aumentar ainda mais essa bagaça. Eu acho até que valia a pena a gente cercar isso daqui, mas eu acho que não vou fazer isso hoje não, pessoal. Vou deixar isso pra outra pessoa, né? Não sei. E, velho, fez muito aqui, cara. Vamos lá. Certeza, deu quase dois packs aqui de Nether Warts. Vamos nessa, completar essa bagaça. Vamos primeiro completar o que eu planejei. E aí, se der espaço, eu faço mais um bagulhinho, beleza? Vamos lá. E essa Nether Warts, ela só cresce nessa areia, né, galera? Por isso que eu tinha que pegar isso aqui. Vamos lá. Ih, rapaz. Ah, tá. Tem mais um pack. Tá bem. Esse aqui era o menor. Vamos lá, pessoal. Tá certo. Vou aumentar só mais um pouquinho, mas pra qual lado? Eu vou aumentar pra cá, pra direita mesmo. Faltam 30, né? Mas só vou precisar de 10. Beleza. Aqui. Pá, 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 pá. Papum. Já era. E preencher isso aqui. Show! Mano, nossa, a fazendinha de Nether Warts aqui dos mulas, cara, mano. Aí. Tá gigante. Agora sim tá pra todo mundo, mano, isso aqui. Tá? Tá ocupando um espaço meio escondido aqui, né? Depois a gente faz alguma coisa, um caminho pra ele, sei lá. Tá certo?
Eu vou, inclusive, deixar... Ai, caraca, que isso, moço? Nossa, que susto, velho. Pô, você não me dá um susto desse, não. Caraca. Aí, tá nascendo mob em cima da casa do Bruno. Ô, Bruno. Na moral, vou quebrar teu teto aí pra eles caírem tudo dentro da tua casa. Caramba, mano. Me deu um susto agora. Foi genuíno esse susto, tá ligado, galera? Bem, vamos lá. Fazer uma... crafting table aqui. É só pra eu não ter o trabalho de ir lá em casa, né? Vamos nessa. Pá. É, mas eu vou ter o trabalho de ir lá em casa do mesmo jeito. Ah, porque eu gastei a madeira. Que porcaria, hein? Deixa eu quebrar essa bagaça também. Não vou te usar. Sei nem por que eu peguei. Beleza. Então aqui já com tudo pronto, cara. Temos nosso cavalo já nomeado, com a armadurazinha bonitona. A vila aqui dos mulos tá ficando lindo, moleque. Que isso, galera. Meu Deus. E, manos, eu vou precisar de um nome para um cachorro. Pro cachorro que tá faltando, pro lobo que tá faltando, né? Ó, vou deixar aqui. Vou deixar tudo aqui. E tem mais bicho, não tem? Eu tava ouvindo. Aqui. Ô, Bruno, coloca uma tocha em cima da tua casa, por favor. Seu filho da mãe. Caramba. Nossa, tem um com armadura ali ainda. Esse eu vou fazer questão de matar porque eu quero a armadura, tá ligado? Vem cá. Você vem aqui. Ainda bem que é zumbi. Toma. Vem, rapá. Vem. Pode vir, moço. Mas dropa uma armadura dourada, por favor, que eu tava sem. E não dropou a armadura dourada. Seu fela da mãe. Deixa eu matar você também, só de raiva. Você aqui é só de raiva que eu quero matar. Boa. Nasceu mais algum? Não. Ele... Tem coisa quebrada pra cá? Oxe. Beleza, né? Deixa eu colocar uma tocha onde o cara tava, que pelo jeito aqui não tá claro o suficiente. Beleza, vamos alimentar aqui as vaquinhas. Vamos lá, calma aí, fechar aqui. Vocês ficam de boa aí, tá certo? Vem cá. Vem cá você também. Vamos lá, dá comida pra todo mundo. Eu acho que já foram todas as vacas. Beleza. Então eu vou sair aqui. Nossa, nasceu uma fora, mano. Vaza daí. Eu tinha fechado, você vaza, você vai pra lá. Vai pra lá, vaca. Vai. Vai. Isso, fechei. Fechei? Boa. Ela tentou fugir, não deu certo. Tá, multiplicamos as vaquinhas. Tá certo? Com o tempo aí a gente vai aumentando ela, que nem essas daqui. Vocês me disseram que essas aqui dão couro também. Mas as que eu matei daqui, que eu tinha matado, não deram. Por isso eu achei que não dava, beleza? Eles deixaram o portão... Ah, deixaram o portão aqui sim. Beleza. Assim como... E só fizeram três, né? Seus filhos da mãe, dá vontade de matar uma. Só de sacanagem. Tem como montar? Tem como montar, rapaz. Caraca, que da hora. Deixa eu ver o que tem dentro. É a carpete e... Ué, não dá pra mexer nas... Nos baús? Caramba. Quer dizer, dá pra mexer, né? Só que tá vazio, são esses espaços. Beleza. Bem, galera, espero que vocês tenham curtido. Tamo junto. E, manos, pro próximo vídeo, o que eu quero de vocês? Beleza? Pra começar, eu quero que vocês deem um like nesse vídeo, tá certo? Já tô falando isso centenas de vezes. Eu preciso de um nome pra esse lobinho. Nossa matilha está bem grandinha. Nós temos aqui o Fantasma, o Branquinho. Nós temos a Mel, o Oliver Queen, o Scooby-Doo. E temos só Scooby, né? Não é Scooby-Doo. E o Barry Allen, beleza? Esqueci de mais alguém? Não, não esqueci. E só falta esse daqui que está sem nome. Coitado. Então, deem nome pra eles, beleza? Pro meu próximo vídeo, pra ele, pro meu próximo vídeo, tá? E aí, quem sabe eu aumente a nossa matilha, porque, como eu disse, eu quero um exército. Enfim, galera, vamos lá. É isso aí. Dá pra dormir agora? Não dá, né? Tá muito cedo. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham curtido. Tamo junto. Deixa eu só ouvir um negócio. Não, só tô com 3 sticks. Eu faço isso em outra hora, beleza? É isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Até a próxima. Valeu e fui! Não esquece o like. Tamo junto.